própria assessoria dela à época disse que ela estava viva. É. E eu olhando a imagem do avião todo despedaçado numa rocha, olhei para aquilo e falei, gente, o impacto daquilo é muito forte. Tem caroço nesse angu. As suas coberturas marcantes lá na Jovem Pan foi que você anunciou a morte da Marília Mendonça, né? Foi. Que é um momento de comoção nacional, muito assim. Muito difícil. É, ninguém queria aceitar que aquilo estava acontecendo. Como é esse momento para o jornalista que está ali? É, numa sexta-feira, 4:30 da tarde, né? As pessoas já começando a desligar, pensando no final de semana, já indo viajar, aquela coisa. De repente, cai o avião. É muito louco, porque você precisa ter uma certa serenidade ali, uma calma e uma resiliência ali no momento para que você não transmita informações que não sejam verídicas. E para você cair numa casca de banana ao vivo numa transmissão dessa é muito fácil, porque as fontes não são confiáveis ali naquele momento, né? Momento de caos, de catástrofe, todo mundo está jorrando informação, então você precisa de alguma forma se proteger. Eu me lembro que no caso da Marília Mendonça, a própria assessoria dela... Vocês lembram disso? Sim. A própria assessoria dela à época disse que ela estava viva. É. E eu olhando a imagem do avião todo despedaçado numa rocha, olhei para aquilo e falei, gente, o impacto daquilo é muito forte. Tem caroço nesse angu. Vamos aguardar o corpo de bombeiros. E eu peitei isso ao vivo. Falei, ó, a assessoria diz isso, mas a gente não confirma a informação. Nós estamos aguardando o parecer do corpo de bombeiros. Isso ao vivo, né? Coisa de minutos. E aí, 10 minutos depois, veio o corpo de bombeiros e deu a morte dela. Ou seja, ali eu falei, acertei. Acertei. Porque se você vai na onda da assessoria, a Marília Mendonça está viva, gente, está viva. Olha a informação, é que ela está viva e não sei o que. Você está transmitindo uma fake news ali num momento histórico, né? Ninguém vai mais esquecer aquela sexta-feira que ela partiu, né? Exatamente. Então, eu acho que é isso. É você, de alguma forma, tentar se proteger ali em momentos como esse. Mas é desafiador, é difícil. Mas é a escola que eu falei para vocês. Do ao vivo, do rádio também, né? Já é um... É sempre o improviso, mas você tem que segurar a bucha ali. Porque não tem jeito.